Na manhã desta sexta-feira, a ministra da Justiça, Joana Rosa, realizou um almoço convívio com as mulheres reclusas na cadeia central de São Martinho para celebrar a passagem de ano, transmitindo mensagens de boas entradas. Durante a visita, observou-se que as principais reivindicações das reclusas estão focalizadas na melhoria da alimentação e na facilitação das visitas familiares. Durante este período de final do ano, é comum que muitas pessoas compartilhem mensagens de esperança para o próximo ano. A ministra da Justiça, desempenhando a sua função, fez uma visita à cadeia central de São Martinho, transmitindo palavras de conforto aos reclusos e destacando a responsabilidade que estes têm perante a sociedade devido às ações prejudiciais que cometeram. Momento para partilhar com os reclusos e as reclusas. Eu pude visitar algumas celas, levando sempre a mensagem de, primeiro, de que devem sempre reconhecer o mal que fizeram à sociedade, portanto, privados de liberdade, por terem cometido crimes de vária ordem. Eu diria também correção. Eles terão que pensar no mal que fizeram, do que é que tem o tempo de pena a cumprir, mas sobretudo a responsabilidade também que nós, enquanto Estado, temos de garantir a esses reclusos. Ao ser questionada sobre as principais reivindicações expostas pelas reclusas, Joana Rosa menciona que estas concentram-se na melhoria da alimentação e nas visitas familiares. As condições das cadeias são limitadas. Do ponto de vista de condições físicas, neste momento temos obras de ampliação e reabilitação da cadeia central da Praia, mas também condições que têm a ver com alimentação para mil e tal reclusos. Há de convir comigo que é diferente de uma alimentação, por exemplo, que é feita para 100 pessoas. Há reclamação em relação à necessidade de se garantir mais visitas de familiares. Estamos a estudar esta questão, mas tem a ver com a montagem da logística. Quando abrimos as portas das cadeias para muitos familiares, temos que mobilizar mais recursos humanos, a questão de segurança. Atualmente, na cadeia central da Praia, encontram-se 22 mulheres reclusas com idades compreendidas entre os 16 e os 67 anos, em situação de preventiva ou condenadas por diferentes tipologias de crime.